Fala galera! Como vocês podem ver, não sou o Silvio, né? Para quem não me conhece, meu nome é Alan Diego, sou consultor da ADS. Tô chegando aqui no Silvio, vou entregar um presentinho de Natal para ele, beleza? Vamos lá, vamos ver a reação dele. Chegando aqui no Silvão, Silvio Carburador, a fachada ficou bonita, ó. Fachada ficou legal, hein? Ô Viking, bom dia! Ô Viking, sabia que você tá no seu canal? Eu tô no meu canal? Você tá no seu canal. Pô! Legal, né? Brincadeira, cara. Bacana. Olha lá. A dona Onça, tudo bem, dona Onça? Tudo bom? Pois eu te dou um abraço. Ali uma cliente ali. Olha aqui. Né? Branco Pérola Quatro Portas. Esse é raridade, né, Silvio? Esse é. Mas ô Silvio, trouxe um presentinho de Natal pra você. Ah, é? Que? Um DS. Aí. Mas esse é um especial. Ah, olha aí. Vamos na claridade. Vamos aqui, ó. Vamos ver aqui. Ó. Olha aí. Atuador DS Silvio Carburadores, vai vendo. Personalizado. Personalizado, maluco. Legal, né? Mas que legal, rapaz. Presentinho aí pra agradecer a parceria mais uma vez. Oh, obrigado, meu jovem. Obrigado. Tá ok? Olha aí, desce o carburador. Esse aqui a gente vai guardar. Eu só queria falar o seguinte: esse aqui é um sistema amarelo, né? Sim. Anel no calço. E sim, tá funcionando, viu? Ah, mas com certeza. Tá funcionando. Se de repente precisar colocar no teu carro, pode colocar. Deixa aí, ó, gente. Vamos fazer uma rifa pra carente, ó. Desce o Silvio Carburadores. Esse aqui é usado no sistema Flex, né? É, carro é, que usa, né? Isso, Volkswagen, né? Volkswagen, isso. Ford, que usa também. Legal. Olha aí, é um presente aí pra você, beleza, Silvio? Obrigadão, meu querido. Obrigado pela tranquilão. Obrigadão pra todo mundo aí. Valeu. Show de bola, valeu.